FIFANOI da Game Estagiário. Estamos de volta, meu amigo. Tudo bom? De volta, novamente aqui. É? Mais um modo de carreira, mais uma felicidade, né? Uma alegria estar aqui com ao seu lado. O Aston Villa voando baixo. O seu Aston Villa, o nosso Aston Villa. Nosso. Cristiano Ronaldo, artilheiro absoluto. 16 gols contra 9 de Harry Kane. É uma disparidade absoluta. Porém, meu querido Estag, a tabela não está fácil. Não. O Harry Kane pode ter feito a metade dos gols de Cristiano Ronaldo, mas os Spurs têm quase o dobro de pontos que a gente. É, os Spurs têm 19 pontos a mais que a gente. É um jogo a mais? Sim, mas seriam 16, né? Então, assim, é muito ponto. É ponto. E já cravo aqui, não dá pra buscar. Você crava? Não dá. Se a gente fizer um campeonato de recuperação... Ah, ganhar todos os jogos. Chega. Você acha que chega? Dá. Dá? Pra ir. Dá. Confiante, então. Eu tô confiante porque eu sou Aston Villa. Mas, estagiário, é o seguinte, vamos começar logo esse vídeo bom, pra não ficar muito enrolando. Galera, ó, deixa o like, se inscreve, compartilha, manda pros amigos. Perfeito. Comenta aqui embaixo. Ativa o sino, é muito importante. Sim. E o que é mais importante disso tudo, estagiário? Seguir a gente nas redes sociais. Por né? que, meu querido estagiário? Estamos intensificando esse pedido. É, pra gente conseguir divulgar o nosso conteúdo. Da melhor forma possível. Da melhor forma possível. Alastrar o nosso conteúdo. Exatamente. Quando você segue a gente, as pessoas olham e falam: ih, rapaz, olha o cara aí. O estagiário, rapaz. Tá indo bem, né? Tá com 10 mil seguidores. Ó, é bom lembrar, inclusive, o seguinte, estagiário. Sorteiaço. Quando você chegar a 10 mil seguidores lá no Instagram, sim, você vai sortear um FIFA 20. Perfeito. Ou um PES 20. Exato, ou os dois. Ou um Homem-Aranha. Ou isso. Um COD. Um Battlefield. Um jogo da vida. Ou um banco imobiliário. Arroba o estagiário do aí é o segue caminho lá pra você seguir esse homem maravilhoso aqui. Lembrando, você tá com 6.500 seguidores, né? Por aí. É, por aí. Pouquinho mais. É, pouco mais. Quando bater 10 mil, faltam 3.500. O homem vai sortear um FIFA 20. Beleza, eu tô falando logo, porque depois sorteia, a galera fala, caralho, não sabia. Sabia sim. Sabia que sim. Que eu tô comunicando pra você agora. Vambora. E siga também, né? Me dá uma moral. Arroba Casimiro. CASMRO. Um abraço. Vambora jogar, estagiário. Começou o episódio. Vai, um abraço. Tá se despedindo, não? Não, um abraço de chegar. Quando você chega no ambiente, você não abraça as pessoas? E aí, mano, tranquilo. Ah, tá. Verdade. Então, um abraço. Bom, estagiário, ó, Crystal Palace em casa. É o jogo que tá faltando pra gente o igualar todo mundo. O Van Dijk tá no Leipzig mesmo. E o Van Dijk tá no Leipzig, que tá no mata-mata da Champions. Sim. Bora pro jogo e seja o que Deus quiser. Bora, meu querido estagiário. Cristiano Ronaldo aquece. Quem tá ali atrás é o Mané. Pareceu ali o Vinícius Júnior também abaixado, eu acho. O Cristiano Ronaldo aquecendo maravilhosamente. Sendo honesto, estagiário, o Villa Park hoje tem que virar um caldeirão. Caldeiraço, né? Tem que matar os caras. Um pôr do sol bonito, né, cara? Um fim de tarde. Fim de tarde, um encontro de repente. Você me olhou de um jeito diferente. Ó, torcida comparecendo em grande número. Larga escala. A jovem do Aston Villa não nos abandonou. Porque a gente teve um início de campeonato com a pior defesa do campeonato. Sempre a pior defesa, né? Mas a gente vai recuperar isso. Regularidade. A gente vai recuperar isso aqui. Perfeito. Eu tenho certeza que a gente consegue ser diferente nessa temporada. Porque na temporada passada, acho que a gente ficou entre as piores defesas, né? É, acho que foi a pior defesa. Vamos ver o time do Crystal Palace? Ei! Casemiro? Não pode ser. Nosso ídolo. O Alex Pato. Eu falei no penúltimo episódio, estagiário. O Mané quer dar porrada no Pato. Olha lá. Ó, nem olhou no olho. Nem olhou no olho mesmo. Nem olhou no olho. O editor vai voltar. Vai frisar o momento do ele cumprimento. Ele olha pra gente aqui. Cumprimento entre o Mané e o Pato. É você que saca a bola. Na verdade, sou vermelho agora? É, porque você pegou o controle seu e colocou como controle... Quer trocar de novo? Agora já era. Agora pô, já tem que jogar. Vai confundir, né? Você sabe que vai confundir. Você acha? Acho. Então, o editor vai ficar maluco. Sempre. Eu tô meio receoso em relação ao Alexandre Pato. Será que ele vai prejudicar a gente? Porque o Sorlotti sempre prejudica. É, se ele fizer gol na gente, eu vou ficar bastante revoltado. Por quê? Porque o Alexandre Pato... Terminou mal pra terminou cacete, muito né? mal a temporada. Olha ele. Já tomando uma... Tomando uma prensa, ó. E já errando o arremesso lateral. Ele vai ter, ele vai sentir. Tenho certeza que ele vai sentir. Pegaram. Pegaram e vem o amarelo aí. Eu tô temendo um pouco pela segurança do Alexandre Pato aqui, tem cara. Tem que respeitar o Pato, Brasil. O... Ainda mais depois das ameaças do Mané, eu temo. Que sairia no soco com ele, não é isso? Exato. Eu não lembro bem a aspa que o Mané soltou, mas é pranchar mesmo.
Olha aí. Ele comemorou. Nem aí pra alta do dólar. Nem aí. O Alexandre Pato não estava nem aí pra alta do dólar. E o Schmeichel foi um grande amigo. É. Olha. Nossa. Olha. Só. Peraí, deixa eu. É, Casemiro. O Alexandre Pato não perdoa, né? É. Exatamente no meio. É de um azar. Não podemos nos abater, estagiário. Fizemos um bonito episódio, o episódio passado, onde ganhamos quase tudo. Óbvio que o Solotti vai ganhar essa bola. 3 metros e meio de altura. A gente está disperso na marcação, estagiário. Estou sentindo isso. E o Pato vai se deitando. Vai nadando, no caso. Eu deveria que ter tocado. Que defesa foi essa, deveria velho? Ter tocado pra você ali. É, eu não achei que você ia tocar pra mim, na real. Cara, essa defesa foi meio bizarra, não foi, não? Estagiário. Estagiário. O Guaitá. Estagiário, alguém... Recebeu um santo. Alguém liga pro Samu? O Guaitá não tá bem. O Guaitá recebeu um santo e defendeu essa bola, porque ele não defenderia, né? Olha! É agora, ó. Vai! Nossa, mais um. E a mão, olha! Encaixou. Ei! Calma. Calma que tem mais. Ei! Não, por esse ângulo aqui é mais bonito, ó. Perfeito! Uhul! Maravilha! Ai, sempre um pezinho, né? Tentei. Caralho. Toma logo. Renatinho. Eu achei que dessa vez ele ia... Ele ficou parado ele agora, ficou né? Parado, porque assim, parado. Depois do que ele fez ali... Ele deve ter se machucado, né? Você viu que o braço dele contorceu. Só que eu creio que essa bola seja indefensável. O título desse vídeo vai ser o seguinte. Enfrentamos o Pato... Nossa, mas foi na gaveta. E um goleiro demoníaco na Premier League. Passou dentro da perna do jogador? Sim. Sim. Pô, mas foi um tirambaço, né? Foi uma tiramba. Ai, meu querido estagiário. Complicado. Pô, o monitor é muito diferente pra chutar, Casilo. A gente não falou esse fato, né? A gente fez uma remenda aqui pra botar o monitor, inclusive, a câmera 2, que a câmera aberta, tá com o monitor na frente. Sim. Então... Isso significa que a gente vai marcar melhor? Não. Mas talvez, por exemplo, o time do time finish aqui é muito mais preciso com o monitor, então eu consigo acertar mais chutes agora. Caralho, que merda! Vai, tá. Vai dar o Cristiano? O Meru tá aí, cara. Caralho, foi amassado? Nossa, eita. O Meru foi, nossa, empurrado ali. É você agora. O Douglas ficou indeciso. É porque era o Pato. Cara, tem que ter uma bola aí pra Mané arrebentar o Pato, né? Mas vai ver. Tem que voltar com o Manézinho ali, dar um carrinhazo. Boa. Boa marcação, Casil. Ei. Tem que amarelar, hein?
Pô, estão batendo muito, cara. Estão batendo demais. Quem é esse cidadão aí, camisa 5, capitão? Espanhol. O Tompkins. É, tá, inglês. Bem espanhol ele, né? Cara de espanhol que ele tinha. Ai, tem que buscar o pai. Sabe o que eu visitei ontem, estagiário? O quê? Uma locadora. Oh, bom momento. Sabia que tem uma locadora dentro da Cobal? Não do sabia. Maitá? Tem uma locadora de DVDs. Não boa sabia. Locadora. Fim de primeiro tempo, estagiário. Empate. Vamos buscar. Vamos buscar, estagiário. Essa virada maravilhosa. Pô, o Pato tá zoando a gente, Casimiro. Bom bote. Vamos, mané. Pensei que ia dar espaço pra ele largar. Tinha tocado no Vinícius. É, pensei que ia dar espaço pro chute primeiro, tá ligado? Mas não deu, não. Manézinho quer jogo, hein? Errou. Boa. Fossu, errou. Bola. Ombreira, pô. Ombreira com ombro. Olha o Sorlote aí. Eles marcaram o Sorlote, isso que eu ia falar. Espera o Vini passar. Rasteiro, não? Tinha com medo do cara botar o pezinho. Ai, errei o drible, falou. Vou voltar. Reinaldo? Ai, foi mal. Lá em cima, lá em cima, lá em cima, hein? Pega ele. Isso. Vai se crer que não, Pato. Eu, hein? Os caras estão em choque, Casimiro. É. Ai, não era isso de novo, mano. Deu errado, perdão. Era nosso. Merda. Tudo. Cuidado com o Sorlote agora, hein. O Pato vai ser substituído em breve, hein. Tô sentindo. Não tá jogando bem, ele já não, não era o cara da estamina, né? Nunca foi o cara da estamina. Tá velho. Tá errando. Apesar do gol. Nossa, que bom bote. Porra, deu um corte muito. Uma boa falta seco, que você mano. Fez aí, porque o cara ia achar o Pato sozinho. E vai sair agora o Pato, quer ver? Não. Não. Saiu quem? O Denis Soares, com o cartão amarelo. Quer mexer, Sérgio? Pode mexer. Eu vou mexer também. Não saiu o Pato. Mentira. Consegui levantar a bola. Vamos, Michael. Ah, Michael. Pô, tá me irritando já, hein, velho. Isso é um negócio que eles tinham que corrigir pro FIFA 20. É muito irreal essa porra. O goleiro não vai com a mão, cara. Nossa. Boa, Michael. Caralho, eles trabalharam muito bem a bola agora. Saiu o Sorlote. Pato permanece em campo. Pato vai permanecer, eles vão apostando na lei do ex. É. Ó o Gomes. Coisa linda. É o E. Ah, o E. Vai, vai, chegou, chegou, chegou. O Meru tá na área, cara. Ah, ele selecionou. É. Ah, mano, o jogo tirou meu boneco, cara, de mim. Caralho, moleque, ia ser gol de cabeça 100%, mano. Ainda mais que era o Meru, né? Pô, porque eu ia forçar o... Eu ia forçar o contato ali, tá ligado? Aí.
caras, né? Vamos, boa da Costa. Viu? Ai, não. Ai, o maluco leu. Caralho, o maluco. Leu como um livro agora mesmo. Caralho, o maluco foi reto, viado. Enlouqueceu. Pô, não era ali que eu queria dar. Era fraquinho na frente. Primeiro clássico. Pô, vermelho, não? Ha! Que isso? Inacreditável. Ele não deu falta? Não saiu o Pato de novo. Pato até o fim do jogo. Fudeu. Caralho, moleque. Moleque, achado. Nossa, caralho. O drible que ele deu ali foi putaria, moleque. Fiquei fudido mesmo. Caralho, não entendi nada. Eu tava vindo, ó. Eu tava vindo aqui porque eu achei que ele ia dar o passe aqui. Quando ele comeu. Nossa, que bolão também. Mexeu o goleiro certo ainda, mas não deu. Pato lá com a gaveta. Dois gols do Pato. São bola, pô. Queria dar no EA lá na frente, tá ligado? Faz. Pô, pera aí. Pô, cara, eu pensei que era teu gol agora, velho. Pô, ele mexeu, o goleiro mexeu pro lado, né? Ó, agora. Eu não reparei. Tá vendo? Eu olhei pra força do chute, pra vocês terem noção, que eu fiquei traumatizado no último episódio. Agora não tá me pedindo, só. Cara, que mentira, o Guai tá catando tudo, moleque. O meu chute foi até escroto, mas esse foi. Pô, dobrou tudo, mano. De novo. Cara, empate, porra, foda, jogou melhor, mano. Os caras tiveram. É porque a jogada do gol nem foi roubada no não, gol foi deles. Lindo, foi bonito. Nossa, defesa escrota. Tranquilidade do Gomes, né? Será que dá pra fazer uma graça aqui? É difícil, né? Não, agora não dá mais não, vai acabar agora. Tem que dar um carrinhão aqui, roubar a bola. Recuaram pra trás. Caralho, que merda de resultado, mano. 2-2. Dois do Pato, cara, fazer o quê? Que doideira, mano. Tamo dois aqui, gols do Pato. Toma. Bora, Sajaru! Aquecimento pélvico, Cristiano Ronaldo só observando, né? Não fez nenhum gol essa no jogo passado. Daquela pinçada na saqueta. Tem que vencer, né? E é vencer ou vencer. Vencer, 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 né, Casimiro? Uma vez, Aston Villa. Você endoidou. Por quê? Fizeram linha, tá? O João Félix passou. Ai. O cara fechou ali. Ah, vou bater daqui. Não. Deixa. Toma. Achei que era gol, velho. O Tonali parece uma van, viado. Subindo a. Ah, tomou, né? Aí já era. Tradição, né? Aí já era, já era. Papai Cris voltando a marcar em casa, a torcida vibra. Vamos buscar essa alegria, estagiário, que faltou a gente. É. Alegria! Como diria quem? Diogo Defante. Eu dancei com ele na Game XP. Eu também dancei na Game XP. É, você dançou também na Game XP, é verdade. Cara, dancei que outro tipo de coisa. É verdade, uma lambada, né? Ó, tem chance, né? A culpa é sempre do cabo, né? Ei. Ah, peraí, cara! Cara, isso me tira do sério, mano. Olha a polvilhada de quem? Um desconhecido, um lixo qualquer, pô. O Loren não. Acertou o ângulo do Schmeichel, pô. Um tiro. Sendo que assim, o CR7 não acerta esse chute todas as vezes. Impossível esse gol, mano. O Loren achou daí, pô. Ai, meu Deus do céu, cara. Como irritante isso, cara. O jogador está indo pra trás da marcação. É, o time não se achou nesse jogo não, Casil. Tá bem difícil mesmo. Tá bem complicado. Time perdido. E com chance de a gente se fuder agora, o Schmeichel pegou. Passe do Tonali é qualquer coisa. Não fez o que eu pedi, vou dar um Vinícius Júnior. É o Fosso Mensah, não dá pra dar. O jogador tá avançando, cara, eu não tô pedindo pro cara avançar. Pula pra cabecear, velho. Tá preso no chão, guerreiro? Tá pregado? Porra, martelaram o Tonali ali no meio campo? Pedido, hein? Último ataque agora, hein? Bora. Bora, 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 bora.
Primeiro tempo merda, cara. Ai, cara, que bosta. Jogou mal esse primeiro tempo, mano. Bem mal. Não foi nem pouco tipo mal, não. Assim. Foi bem mal. Boa bola. Ai, boa bola, caralho, boa bola. Mano. Linda bola sua com o Cristiano Ronaldo. Se fosse gol. Joga fechando, mano. Tinha três caras ali, tá ligado? Tentei segurar com o Cris. Boa, linha. Ih, mané. Que mentira esse caralho. Que mentira, mano. Que mentira. Ó. Valeu, Tony. Valeu. Coisa linda de bola. Não. Casil do céu, velho. Tem bastante cobertura. Acho que se eu estivesse rasteiro, o goleiro ia pegar. Tava muito perto. Nossa. Foi pra fora ainda também. Foi. Devagar, não. Toma. Caralho. Vamos, porra. Caralho, mérito do Gomes, do Gomes ou do Ea, sei lá, que ganhou de grande cabeça, mano. Porra, vambora, caralho. Esse moleque é bom, cara, esse Ea é bom. É, ele é bom, mas a gente não vai conseguir comprar ele eu nunca, arrisquei, né? Muito estudar o time de finish ali. Ah, mas foda-se. Tinha que dar, acho que ia entrar também. Só se fosse no vermelho que tu ia acertar. Ele é bom pra caralho. O domínio dele foi muito bom. Levou a bola pro ladinho. Vambora. Porra, vambora, cara. O importante é não tomar um empate, tentar continuar agredindo os caras. E é isso. Os caras estão brincando, né? Brincando agora, jogando. Agora, tem um cara que tá bem no jogo e nas partidas em geral, o Renato Sanches. Tá muito bem. Eu falei, cara. Ele é muito bom. Ele é roubado, né? Isso aí, assim, fora do jogo. A gente sabe que a gente tem a historinha aqui do Aston Villa, que, pô, é maneiro. Pô, a gente contratou o Renato, subiu com o Renato. Nossa. Não, velho. Não é possível. Cara. Meu Deus do céu. Mesmo cara, né? Mesmo cara. É o segundo. O que mata pra mim não é o primeiro passe. É o segundo passe. Esse passe, agora... Já é mentiroso. Esse segundo é putaria, pô. E o Schmeichel de novo foi mal na bola, né, pra variar. Mas enfim, voltando aqui. A gente tem a historinha do Renato, é maneiro, mas, pô, ele é um jogador roubado, né? Sempre foi. A carta dele no time tinha roubada. Ele é um jogador que, pô, não cansa. Tem... Ia dar por cima, cara. Só que a minha cabeça travou. É... Tem a estamina enorme e por aí vai. Então, assim, pô, vale muito a pena a gente ter ele no elenco. Ah... Fez, Lucas? Não. Quem me dera. O Meru, pega o Meru e bota aí, seleciona ele e vambora, cara. Porra. Nem subiu, cara. O Meru não subiu no lance. Ah, ele não subiu de novo. Não consegui estar de primeiro. Pressão, né? Pressão absoluta. Cristiano. Cara, é inacreditável, cara. O Schmeichel tomaria esse gol, tá ligado? Vai tomar no cu. Vou fechar. Pô, que lixo, mano. Caralho, velho, não é possível. Não quer, o jogo não quer, mano. Não tem o que fazer, mano. Esse jogo aqui a gente pressionou muito, mano. Muito. Bora, meu jovem estagiário maravilhoso. No Cristiano Ronaldo aquecendo. O Painaldo pula bem, né? É, mas no jogo campo, ele fica travado. Ele caga. Pra subir pra cabeça. Tô um pouco irritado, já. Não quero ver porra nenhuma, não quero conversar, quero jogar. Eu tô numa posição gostosa também aqui pra conseguir alcançar o cabo do controle, né? É, mas assim. Quase nada. Aqui na mesa. Nada é pior, estagiário, do que os últimos resultados que a gente teve no jogo. Um sentimento de impotência, Casimiro. Já teve esse sentimento alguma vez? Já, pô. É uma merda, né? Horrível, né? Não, o da Costa chutando é inacreditável, pô. Cara, eu tenho a carta TOTS dele. Ele só perde gol. Foda-se. Beleza. Ele sai tipo assim, bola, o Cristiano Ronaldo anda pra frente, tá ligado? Isso me irrita, pô, profundamente. O da Costa vai mais uma vez pro ataque. Se lançando como um louco. E vai fazer o gol! Inacreditável essa defesa. Você deu uma voadora também, né? Pô, eu dei um voleiaço no verde. Cara! Goleiro... Foi quem o voleio? O goleiro pegou a bola. Se fosse gol... Não valeu a pena? Valeu. Mete esse gol aí, para, esquece.
Porra, tô irritado, cara, com o jogo. A gente tem que fazer a loucura aí que a gente vai ganhar. Estagiário, eu queria falar um negócio pra você. Ah. É, você é o técnico barra presidente do clube. Sim. Eu sou o Murtosa barra vice-presidente do clube. Sim. Tomei a liberdade de colocar no banco um prodígio da base. Que é um lixo. O nome do cara é King já. O cara é um rei, porra. O cara é um rei. E o segundo tempo, se tiver empatado esse jogo, se a gente estiver ganhando, eu vou colocar o garoto. Só se estiver perdendo, que aí fudeu, né? Aí é pânico total. Tenho certeza que ele trará bons frutos para o Aston Villa. Cara, eu te entreguei um gol aqui de forma, porra, absurda. Eu perdi. Parabéns, Casimiro. Pô, você parou de correr também. Que isso? Você... Ai, que domínio é esse, cara? Fiz merda, mas eu fiquei com medo de perder o gol. Parabéns, cara. Parabéns. Você pipocou, pô. Pipocou, pô. Pipocou, é. Sim. Pipocou, é assim. Cara, não te falei. O quê? Sabe o que eu fiz esse fim de semana? O quê? Fui no show do Renato Albani. Bom show? Pô, bom pra caralho. Ele é de fuder o cu do palhaço. Puta que pariu, muito engraçado. Aí ele fez um palio talk show lá, tá ligado? Sim, com quem? Com um convidado pra tempo. Era o último, né? Era, e você... Me desculpa. Você fez uma merda. Eu não percebi. Atroz. É porque eu tava entretido com o Renato Albani. Entendi, e você cagou o jogo. Perfeito, parabéns. Conta mais aí. Não, foi só isso. Ele fez o show. A galera que gosta vai assistir, pô. Não vou falar o que tem no show. Sagiário, você tá... Hoje você tá afim, né? Esse jogo aqui você acordou afim de fazer bosta. E tá conseguindo, parabéns. Você perdeu um gol feito, Casimiro, que era a nossa vitória parcial. Eu perdi o gol. Fique silêncio, por favor. Não, não era a nossa vitória parcial, era o nosso empate parcial, né? Porque você deu o gol pros caras. Não, o jogo seria outro, pô. Você deu o gol pros caras. O jogo seria outro. Eles iriam pra cima e você entregaria mais gol pros caras. Aí, mais jogadores amarelados. Vai embora. O jogador baixou a cabeça que eu tava selecionando pros contra-ataques. Não. Deu certo. É! Agora, Brasil. Cara. O que tá acontecendo? Não, vou levantar novamente aqui. Vou pedir pausa novamente, cara. Eu vou pedir novamente pausa aqui, cara. Tá acontecendo com você, velho. Toda hora eu tenho que me defender de falsas acusações, cara. Como se eu tivesse, pô, sendo um retardado jogando isso aqui, cara. Aqui, cara, eu não tô mirando pra fora. Eu não tô mirando pra fora, mano. Eu não tô. Eu tô com mané. Eu tô chutando, pô, da forma correta. Pô, aí o pessoal fala, pô, esse gordo é um lixo. Porra, olha onde eu chutei. Olha só, cara. Pô, a seta não é ali, cara. Não é, a seta não tá aqui. A seta tá aqui, cara. Tá ligado? É foda, pô. O jogo não quer, mano. Não tem o que fazer. Ai, cara, pô, tô ficando... A gente já fudeu esse episódio aqui, sabe? Esse episódio aqui tava completamente prejudicado. Sim. Porque a gente tá tiltado. Sim. E o Tottenham não perde jogo nenhum. Nenhum. Tá ganhando só de novo. Boa bola. Vamos. Vamos, Vinícius, caralho. Vinícius tem 97 finalizações, a gente usa muito pouco ele. Depois que veio o Cristiano Ronaldo, eu admito que a gente deu uma panelada monstra com o Cristiano Ronaldo. E não foi pouca, né? E eu vou ser honesto também aqui. É natural que isso aconteça, porque ele é um cara assim, foda mesmo. No ano passado, na última temporada, a gente panelou com o Vinícius Júnior também. Sim, e por isso o Vinícius Júnior evoluiu pra caralho e... Ai, chama... Evoluiu pra caralho o Vinícius Júnior, foi o craque da porra toda. Faz. Ei... Tentou um imponderável, né? É porque eu achei que o zagueiro ia tomar a minha frente ali, né? Só que, pô, ele deu uma travada, ele deu uma travada de coluna ali. Ele ficou parado no meio. Doidou, né, cara? Esse drible aí é totalmente... Era pra ganhar o espaço. Sem sentido. Você não ganhou espaço, você diminuiu o espaço. Mas era pra, não, era pra ganhar espaço. É a quarta semana que você fala essa desculpa é e eu falo é o que... Correto, cara. Você não ganhou espaço. Você diminui, cara. Você diminui o espaço. O zagueiro fecha mais seu lado, pô. Que é o lado passe. Toma! Pô, o Renato é o melhor jogador do time, foda-se. O Cristiano Ronaldo é importante? Sim. Mas o Renato, ele é o... É o pão da vida. É o pão da vida. É o caminho, a verdade e a luz. É o quê? O caminho, a verdade e a luz. Perfeito. O que é Renato Sanches? Para o faminto, Renato Sanches é a comida. Para o cego, Renato Sanches é a luz. Para o duvidoso, Renato Sanches é a resposta. Para o mentiroso... Renato Sanches é a verdade. Para o estagiário, Renato Sanches é a efetivação. Para o Casimiro, Renato Sanches é o chocolate. Para o drogado, Renato Sanches é o pó. Para o político, Renato Sanches é o dinheiro. Vamos jogar.
United. Pô, ele tá em todos os lugares do campo. Ele parece muito o Abedi nos tempos Vasco. Jogava muito. Camisa 8 clássico. Ui! Bom. Esquece. Essa defesa esquece. Quando verde ainda, porra, tudo certo. Boa defesa, ô estagiário. Ô estagiário, você já gritou muito a frase primeira de fora? Já? Vem aí, King no time. Peraí, cara. Kingaço. O garoto King. Tem 17 anos. É uma bosta. É, olha ele aí, clássico, calção pra dentro. Vamos ver, bola nele, vamos ver se ele é bom. Se ele for ruim, fodeu. Se ele for ruim, fodeu. Só jogar pro outro lado a bola. Ó, primeira bola vai nele aqui, ó. Calma, ainda não. Toque perfeito. Veloz. Habilidoso. Ui. Passe. Ok. Bom passe que ele tem. E... Ei! O King na bola. Não. Deixa o povo. King! Se for eu, vou bater com o King. Não. Isso. Vamos no canto do goleiro. Não, ali é melhor. Tem certeza? Abriu muito espaço. Tá muito aberto. Mas ele abriu muito canto ali também. Tem mais canto ali do que aqui, óbvio, né? Tu acha que vai dar certo aqui? Vai. Tem que passar na barreira. Meu amigo do céu, Padre Francisco Jeová dos Santos, amém. Eu falei que dava pra passar, se passasse na barreira. Puf, o Renato Santos tá jogando pra caralho. Não mandei ele dar espaço. Mas ele deu. Ih. Caralho. Eu, às vezes eu vislumbro algumas coisas que só na minha cabeça. Ai. King! Toma. Garoto quer muito jogo, viado. Muito. Renato. Busco. Que isso, moleque? Boa, cara. Vou convidar aí. Com o King. Não, com o Painaldo. Chuta com o King. Daqui o Painaldo que eu vou convidar. Não vai dar certo isso aqui, cara. Quase deu certo. É porque tá muito de longe. Ah. Precisa melhorar alguns atributos. Alguns, né? O garoto acabou de subir, cara. Muita cobrança em cima dele. Não que eu lembre. Ruiá, ele ia ganhar, tá? Ué, vitória! Sai. Muitos sorriram com os nossos empates. Muitos. E eu vou te dizer agora. Estão se cagando agora. De medo? Com a estreia de King. Ah! O garoto é educado pra caralho. É de família. Eu falei com a mãe dele, porra. Agradecendo aí, cara. Qual foi o último jogador que te agradeceu por alguma coisa, cara? Qual foi? Ricardo Graça. Porra, ele é pica. Ricardo Graça. Respeito o Vasco. Villa Park ou Emirates? Era Emirates, eu acho. Emirates Stadium. Emirates Stadium, meu bonito querido estagiário, cara. Dos mais bonitos do FIFA. É lindo mesmo. Você tá parecendo sabe quem? Ah. Abel Braga. Elogiando o rival. É? Jogo importante pra caralho e você, porra, bonito. Mas é o estádio, porra. Sabe o que é bonito, meu estagiário? A minha chapela. Muita chapela criança. Que eu digo é o meu chapéu de cowboy. Eu ia falar outra coisa. I'm gonna take my horse to the hotel. O que, é que você vai falar? Fala. Não vou falar. Fala! Não vou falar. Seja pô. Homem! Não vou falar. Você é homem ou um rato? Sou homem. Estagiário, os caras rolaram a bola aí, ó. Só passar desapercebido na edição, né? Óbvio. Isso, né? A edição não pode colocar isso, até porque. Um depois da Game XP, estagiário, a gente encontrou muitas crianças lá. E eu fico imaginando também a quantidade de pais que proíbem os filhos de verem o Fifando. Por causa disso, a gente vai tomar 1-0 porque você errou o passe. Porque mais uma vez você deu aquele drible imbecil, característico seu, retardado. Pra ganhar espaço, perde a bola. É impressionante. É o drible mais retardado. Você precisava de tudo isso? Porque é irritante, cara. Todo jogo que você faz isso, perde a bola sempre em sequência. Puta que pariu. Boa bola, hein? Tentei virar lá. Foi um bola, tá ligado? Não foi nem um X, só que sou fraco. Essa sombra aqui não é legal, não. Se sobrada menos ainda. Cara, essa aí é a de... Bate certo, sobrou. Um passe inacreditável e aconteceu isso aí. Cara, não tava impedido o lance, peraí. É, esse gol aí é pra fuder mesmo, cara. Esse gol é bem triste. Bora. Cristiano Ronaldo. Gol ridículo, né? Mas fazer o quê?
Eu tenho até medo de puxar outro assunto. Sempre que a gente puxa um assunto diferente aqui, cara... O que você me perguntar, hein? A máquina, ela faz o gol, tá ligado? Ó, a gente começou a falar do assunto, né? Aí, porra... Caralho, o filho da puta me segurando aqui, viado. Vambora. Tá pegando. Que porra, não tinha que ter chutado, não. Ai. Ai, não era dele aqui. Tô aqui atrás. Ai, uma belíssima camisa do Dedé que eu tenho, inclusive. Bora, estagiário! Cara, o gol que a gente tomou ali é assalto, é coisa de maluco, né? É o jogo te... Punindo. Punindo de uma forma mais cruel. E a gente sempre encontra adversários cruéis aqui também, né? Nessas competições, porque tem 37 mil times e a gente pega City e Arsenal. É verdade. Mas tudo bem, tudo bem. Vambora. Ai, eu fiz um arco pra lá. Tentei fazer igual fiz com o Cristiano Ronaldo, mas esse chute aí, meu amigo... A gente já deu 10 chutes, né? Eles deram 4. O Aubameyang é bem alto, né? Ai, Jesus. Vai ser gol essa bola, vai, tá? Óbvio, cara. Vai ser gol. Óbvio. Inacreditável, cara. Não ia passar impune, não. Hã? Não ia passar impune nesse lance. Inacreditável, mano. Anda com a perna direita, cara. Caralho, por que ele chuta com a perna esquerda, cara? Imaginado, Casimiro. Porra, mano. O que me irrita, mano, é que o gol que a gente perdeu ali com o Renato Sanches, que o Cristiano Ronaldo saiu da bola. Ele saiu da bola, literalmente saiu da bola. É um absurdo o lance que a gente perdeu ali. Depois o Renato Sanches cabeceia pra fora. E aí, pô, o lance do gol dos caras é uma bola enfiada absurda. O Aubameyang chuta de costas, virando. E, porra, faz o gol um frango absurdo do Schmeichel, pô. Frango, pô, colossal. Olha isso, cara. Porra. Que é isso, cara? Tu viu o que aconteceu, cara? O jogador voou. Ah, é foda. Alguém tocando flauta, tá ligado? Na empresa. Somado a isso tudo, né, estagiário? Tem um boliviano tocando flauta na empresa. E não é o Bolívia do BTS, do Desimpedidos, pô. No meio do roubo absurdo, tem um cara tocando flauta, pô. A fim de irritar a gente, né, cara? Aí. Chega, acabou. Acabou o episódio. Acabou. Caralho. Não tem mais saúde, cara. Não tem mais saúde pra isso aqui, não, velho. Rapaziada, ó. Não sei nem o que falar, estagiário. Vai pedir like pras pessoas? Vai pedir pra seguir a gente nas redes sociais? A gente foi eliminado de novo, Casimiro. A gente só é eliminado aqui, cara. Compensando de mata-mata, a gente sempre é eliminado. Eu tô com medo, inclusive um receio meu, de que aconteça isso também na Champions League. E não pode acontecer, porque é o nosso carro-chefe. Aliás, é o único título pelo qual a gente briga. Porque a Premier League já foi, né? Vamos ser sinceros, a gente pode passar para a próxima Champions e tal, mas já foi a Premier League. Tá. E as Copas fomos eliminados nas duas, para o City e para o Arsenal, e só nos restou a Champions League, que deve ser prioridade agora, e devemos tratar como prioridade também, né? Tô magoado, velho. Tô chateado, e o 6-7 não foi indicado. Triste. Não foi indicado tocante do ano, mas foi indicado tocante do mês, ganhou. É isso, rapaziada. Cara, é o que eu falo. Às vezes a gente joga bem, às vezes joga mal. Só que o problema é quando o jogo interfere. Aí eu me irrito. Mas beleza, não tem problema. Ó, like, se inscreve, compartilha, manda pros amigos, se vocês quiserem, né? Porque não posso obrigar. E também seguir a gente nas redes sociais. O estagiário também, aí, né? Casimiro, CASMRO, se quiser. Ah, é isso. Acaba o vídeo, vai. Porra.